Olá, na aula passada eu tinha deixado um problema para vocês pensarem. Agora no começo dessa aula eu vou resolver este problema e depois a gente faz alguns problemas relacionados. Eles estão também relacionados com o que a gente fez na aula passada. Eles são variações um pouquinho mais complicadas. Então, o problema que eu deixei na aula passada era o seguinte. Eu queria saber de quantas maneiras podemos arrumar em fila cinco sinais menos e sete sinais mais de forma que não haja dois sinais menos consecutivos. Então, aqui vocês reparem que eu tenho 12 sinais no total, mas algumas filas estão proibidas. Por exemplo, essa aqui, é uma fila que está proibida porque eu tenho dois sinais menos consecutivos aqui e dois sinais menos consecutivos aqui. Mas, por exemplo, essa aqui é uma fila de 12 objetos, sendo 7 sinais mais e 5 sinais menos permitida, porque eu não tenho dois sinais menos consecutivos aqui em lugar nenhum. Então, bom, como a gente pode solucionar esse problema? Primeiro, eu vou fazer o seguinte: eu vou colocar os sete sinais de mais aqui. Aqui a gente está vendo os sete sinais de mais lado a lado. E agora eu vou pegar o espaço entre eles aqui e repara então que eu tenho uma quantidade de oito espaços entre esses sinais de menos e aqui também à esquerda e lá à direita, né? Então eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Agora, se desses oito espaços eu escolho 5 para inserir os sinais de menos, eu vou ter uma fila e vai ser impossível ter dois sinais de menos consecutivos. Então, cada fila permitida para esse por esse enunciado desse exercício pode ser construída dessa maneira, escolhendo desses oito lugares aqui, cinco deles para inserir os sinais de menos. Então, eu tenho oito lugares e eu preciso de escolher cinco para inserir os sinais menos. E de quantas maneiras, então, eu posso escolher cinco objetos de um conjunto de oito? Bom, a resposta é 8, escolhe 5. Então, essa é a solução para esse exercício. 8 escolhe 5 maneiras de arrumar em fila cinco sinais de menos e sete sinais de mais, de forma que não haja dois sinais de menos consecutivos. Bom, agora deixa eu passar um outro problema. O problema é de quantas maneiras podemos distribuir
10 objetos idênticos. Em 5 caixas distintas. De forma que nenhuma das caixas fique vazia. Então, bom, na aula passada a gente fez um exercício similar. Lá a gente tinha 7 objetos e 6 caixas e a gente perguntou quantas maneiras a gente tinha de distribuir esses objetos nas caixas, mas a gente não tinha feito a restrição de que nenhuma caixa poderia ficar vazia. Agora, então, eu tenho essa restrição. Então, por exemplo, se eu represento os 10 objetos por bolinhas, então eu vou ter 10 bolinhas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, e eu tenho 2, 3, 5 caixas, aqui a primeira caixa, aqui a segunda, aqui a terceira, aqui a quarta, e aqui a quinta. Eu queria contar a quantidade de maneiras de distribuir esses objetos nas caixinhas aqui. Mas agora, por exemplo, essa maneira de distribuir os objetos está proibida, porque nesse caso aqui, essa caixa de número 3 ficaria vazia. Então, eu não quero esse tipo de configuração. O que eu vou fazer é olhar só para configurações desse tipo aqui. Ou seja, que não pode haver 2 tracinhos consecutivos, ok? Nessa fila de bolinhas e tracinhos. E também a esquerda, totalmente à esquerda aqui na fila, a primeira posição da fila tem que ser uma bolinha e também a última posição da fila tem que ser uma bolinha. Porque se eu não tivesse uma bolinha aqui na primeira posição da fila, ou seja, se não tivesse nenhuma dessas 3 bolinhas aqui, a primeira caixa estaria vazia. E se não tivesse nenhuma bolinha aqui no final, na última posição da fila, quer dizer então que a caixa 5 estaria vazia. Então, eu queria solucionar esse problema. Então, o que eu posso fazer é o seguinte: eu olho para as 5 caixinhas aqui, e das minhas 10 bolinhas, eu separo 5 delas e já distribuo uma em cada caixa. Então, eu vou pegar a primeira bolinha e colocar aqui. Então, essa já foi usada. A segunda bolinha eu vou colocar aqui. Essa já foi usada também. A terceira bolinha na terceira caixa. E assim por diante. Eu vou usar 5 bolinhas, então. Bom, agora que eu já tenho uma bolinha por caixa, eu posso simplesmente pegar as outras 5 bolinhas restantes e distribuir nas caixas agora de qualquer maneira. Então, basta agora distribuir 5 bolinhas nas 5 caixas. Então agora a gente pensa simplesmente neste problema de distribuir 5 bolinhas em 5 caixinhas. Então eu vou desenhar aqui novamente as 5 caixas e as 5 bolinhas.
E, bom, de quantas maneiras agora eu posso distribuir essas cinco bolinhas nas cinco caixinhas? Bom, aqui, por exemplo, tá uma maneira de fazer isso. Agora eu não preciso mais de me preocupar com uma das caixas estar vazia ou não, porque eu já tinha colocado uma bolinha por caixa desde o começo, anteriormente. Então a gente só pensa nesse problema aqui agora, sem a restrição. E, bom, a gente conta aqui, a gente tem um total de 9 objetos, logo há 9 fatorial maneiras de colocá-los em fila, arrumá-los em fila, mas são 5 bolinhas, logo há 5 fatorial maneiras de permutar essas bolinhas entre si, que não vai mudar a configuração que você está vendo aqui em fila, e há 4 barrinhas. Logo, há 4 fatorial maneiras de reordenar essas barrinhas entre si. Então, essa é a solução para esse exercício aqui. E então agora eu queria passar mais um problema para vocês. E o problema é o seguinte. Dado o conjunto 1, 2, 3, 4 e 5, quantos são os subconjuntos de dois elementos nos quais não há números consecutivos. Então, eu tenho um conjunto contendo 5 elementos. Eu quero saber quantos são os subconjuntos de dois elementos desse conjunto, mas eu não quero que tenham números consecutivos. Por exemplo, então, o conjunto 2, 3 é um subconjunto desse conjunto aqui, mas ele tem dois números consecutivos e eu não quero contar esse subconjunto. Eu quero contar somente subconjuntos como esse aqui, que não tem nenhum, não tem um par de números consecutivos, tá? Então, para solucionar esse problema, o que a gente precisa é de montar uma maneira de formar subconjuntos. Então, eu vou associar a cada elemento do nosso conjunto 1, 2, 3, 4, 5, um sinal mais ou menos, dependendo se o elemento pertencerá ao subconjunto ou não, respectivamente. Então, por exemplo, eu tenho aqui 1, 2, 3, 4, 5 elementos. Então, 1, 2, 3, 4, 5. A cada um deles eu vou associar um sinal de menos ou de mais. Então, por exemplo, aqui, menos, menos, mais, menos. E
Quando eu faço essa associação, o que eu quero dizer é que o 3 vai pertencer ao subconjunto, o 4 também, mas o 1, o 2 e o 5 não. Então, a essa fila de sinais mais e menos está associado um subconjunto que é o 3 e 4. Mas repara que o 3, 4 é um subconjunto que está proibido. Por quê? Porque o 3 e o 4 são números consecutivos. E por que que isso aconteceu? Isso aconteceu justamente porque tem dois sinais positivos, um ao lado do outro, nessa fila aqui. Então, o que eu quero fazer é uma fila de sinais mais e menos. Ela tem que conter dois sinais mais, porque eu quero fazer subconjuntos de dois elementos, mas eu não posso ter sinais mais um ao lado do outro. Então, aqui, por exemplo, como eu não tenho um sinal mais do lado do outro, o subconjunto também não tem dois números consecutivos. Então, o que a gente tem aqui, o problema é equivalente a determinar a quantidade de maneiras de arrumar dois sinais mais e três sinais menos em fila, de modo que não haja sinais mais consecutivos. No caso, como são apenas dois sinais mais, então é de modo que não haja, que esses dois sinais não estejam um do lado do outro. Então, bom, o que eu faço aqui, eu pego os três sinais menos, coloco eles um ao lado do outro, e agora, nesses quatro espaços que eu tenho aqui entre eles, eu preciso de escolher dois deles para inserir os sinais de mais. Logo, eu posso fazer, eu preciso de, em quatro objetos, que são esses espaços, escolher dois deles. Bom, de quantas maneiras eu posso fazer isso? Quatro, escolhe duas maneiras. Então, essa é a solução para o problema. Repara que esse problema foi resolvido de uma maneira bastante simples, mas porque existe uma maneira bem criativa de mapear esse problema no problema de organizar sinais em uma fila de maneira que não tenham sinais mais consecutivos.